me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Bom dia, rapaziada, salve, salve. Tô aqui em Takashima. Eles vêm aqui num parque que tem, mas parece que tá abandonado já. Eles não sabiam. Então vamos tirar umas fotos aí. Bom, pessoal, aqui tá falando que, pelo que eu tava vendo, né, eles pagavam a Reacoei, né, 100 ien, pra ajudar na limpeza, né, pra colaborar na moinho. Antes tinha moinho, tinha essas flores assim, tudo, né? O pessoal vinha bastante tirar foto, passear com família, amigo, né? Mas isso agora fechou, né? Então tá tudo abandonado. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Olha, gente, que foda que é isso. Aqui antes era tipo um restaurante, né? Ali, pelo que eu tava vendo, era de sorvete, essas coisas. Cara, nem parece que estamos no Japão aqui, pelo naipe dessas casas, tudo. Esse moinho aqui, né? Aqui antes geralmente ficava plantadas flores assim, né? Tal. O pessoal ficava caminhando aqui, né? Com a família, com um casal e tudo mais. Isso daqui é. Esse lugar aqui é bem sinistro mesmo. Aqui em Shiga, pelo que eu sei, tem bastante lugares assim abandonados, sabe? E bastante obake assim, né? O pessoal fala que tem bastante fantasma, essas coisas. Pelo que eu conheço, que eu sei, aqui é um dos lugares que tem mais assombração, assim, que o pessoal tem medo, né? Nesse estado de Shiga, aqui no Japão. E a noite aqui deve ser bem sinistro. Tem umas coisas muito estranhas aqui mesmo, durante o dia já. É louco aqui o lugar. Eu mesmo já li nosso jogo. Tem que escrever ali, ó. Quero que deixar ali. Tá escrito Toyota ali, ó. Toyota. Tem um tranqueiro. Rapaziada, vou explicar aqui mais ou menos a história resumida assim, né? Que eu perguntei ali pro pessoal. E tipo, aquele portal ali que eu gravei ali, né? No meio do lago ali, é o lago do Yokishima. E aquele portal é um dos mais antigos assim, no Japão, que foi em 1900. E à noite, assim, depois de sábado e domingo, lá depois do pôr do sol, mais 2 horas depois, eles já acendem a luz, fica iluminado, né? Dá pra ver os barcos de pesca, o pessoal saindo assim pra pescar, buscar as mercadorias e tal, né? Mas tudo ali fica show o negócio à noite. E aquelas plaquinhas assim que tava ali, né? No templo é mais pra desejo, assim, né? As pessoas pedem o que eles querem, alguma coisa que tá querendo que realiza, né? Faz um pedido ali, escreve na plaquinha e depois de um tempo eles acreditam que vai realizar aquilo. Bom, pessoal, chegamos aqui em Kyoto. Deixamos o carro aqui parado e vamos dar um rolê aqui e mostrar pra vocês a cidade. Ó,
Então, pessoal, estamos aqui agora em Gion, Kyoto. Acabamos de... Filma ela ali, ó. Filma ela ali, ó. Estamos aqui em Gion, Kyoto. E... o lugar aqui é bem Japão mesmo, sabe? Não é aquele Japão moderno. Igual os outros lugares. Aqui é bem... bem um lugarzinho meio antigo, assim, vocês podem ver. E essas ruas aqui é tipo bem Japão antigo mesmo, sabe? Do aquele estilo de antigamente, igual samurai, tipo Naruto. E aqui atrai bastante turistas, assim, fora dos japoneses, tanto de outros países, assim, né? Por causa que tem bastante templos aqui famosos. Os turistas gostam de ver isso daí, né? E as meninas vestidas de kimono e tal. Vale a pena conhecer aqui, vou mostrando pra vocês aí. Kyoto, acho que é um dos lugares que mais as mulheres se vestem de kimono, né, e ficam andando na rua e tal, fazendo decoração, sei lá, né, do que elas gostam. Porque aqui é mais a cultura japonesa, um dos lugares que eu acho mais Japão mesmo, que mais parece mesmo, é aqui, pela estrutura, assim, dos, das casas ainda e tudo mais. Tem muita coisa pra você fazer, um lugar que você... ficava um mês praticamente para conhecer tudo. E aí, olha lá. Muita coisa, muita história aqui. Estamos aqui no templo Kiyomizu Dera. E vamos subir para conhecer, né? Todos os templos aqui tá lotado. Qualquer dia que você vier aqui, tá cheio de gente. Principalmente de sábado, domingo, assim. E amanhã que é feriado, dia 20 de março. Feriado japonês. Só aproveito para viajar e... vim pra esses templos aqui que eles gostam pra caramba, né? E as meninas vêm mais toda vestida de kimono pra tirar foto nesses lugares. Só era aqui, né? E as sakura já estão brotando aqui nas árvores. Tem uma parte aqui que parece que eles estão reformando, né? E o resto aqui tá liberado ao público. Todos os tempos que você vier assim e tal, tem esses lugares assim que eles fazem os desejos, né? Escreve ali, compra essa taquinha, né? Tipo formar uma casa assim, né? Escreve o que deseja e faz oração ali também. Que é um dos tempos mais famosos aqui. E um dos templos que abre mais cedo aqui em Kyoto, a partir das 7 horas da manhã já está aberto aqui. Do outro lado do templo, né, comprou a etiqueta aqui, né, 400 ienes. E de lá dá pra ver toda essa paisagem. A fila, né, vou tentar levantar um pezinho que tem ali pra... falam que é a força de cada um, né? Não sei. Vamos ver se eu aguento, né? Oh,
aeroporto de Wayne aqui agora. A gente faz uma hora na cidade. Tava cheio de iluminação aqui, agora tá feio. Ó, pessoal, daqui lá na frente, ó, Torre de Kyoto. Você falou que aqui dá e pra aqui ver é o templo, né, que é o Mizuderá. Mas tá em reforma, não tá dando pra tirar muita foto, né? Não tá na época ainda. Japonesa, os caras tiram sapatos, então essas mesinhas assim. Comida típica japonesa. Bem cara do Japão mesmo, né? Uma sorveteria, né? E a especialidade aqui do Kyoto também é o chá, né? Geralmente eles têm uma época do ano que eles fazem a festa do chá. Então todo mundo tá experimentando coisas do chá. Eu vou experimentar um sorvete aqui, né, pra ver. Aqui são os sorvetes. Tofu de chá, baunilha, chocolate, morango. Vamos ver se é bom, né? Tipo o sorvete lá. Nós descemos aqui pro outro templo e estamos indo no... Acabamos encontrando aqui um casamento japonês acontecendo. É a noiva embaixo de um guarda-sol, né, gigante. É o noivo na frente, ó. Vou procurar na... Da família, do noivo e da noiva. Isso aí é a tradição japonesa, tá, no casamento, né? Por exemplo, vocês viram, o noivo entra na frente, depois a mulher, a esposa, né? E depois a filha, o filho e a filha. Assim que nem na casa eles funcionam assim, para tomar banho e tudo mais, né? Eles fazem isso, primeiro vai o pai, depois a mãe, depois os filhos. Bom, agora vamos descer para um outro tempo, menos uns 50 minutos andando. Bom, nós resolvemos pegar o carro, né, para ir até lá no tempo, por causa que isso é muito longe para nós andar e depois voltar para cá, né? Então vamos mostrar como que funciona o estacionamento aqui, mais ou menos. Bom, os estacionamentos aqui você coloca ali, né, e trava sozinho. Depois você vem aqui no painel e paga. Não tem ninguém que fica cobrando assim, tá? Igual no Brasil, né? Também diferente. Mostra aí. Qual o número? Verde. Não, mas não é 56 não. 06. Bora. Bom, gente, chegamos aqui no Fushimi Inari Taisha. Ah, você tá me filmando. O templo dos portais Tori. Filmar pra vocês, demoramos quase uma hora e pouco pra vir aqui. Muita gente, foi difícil achar estacionamento, mas achamos. Não voltei pra água não. Essa água para se lavar aqui, né, para beber também. Esse é o tempo, tem suné. Thank you.
introduz aí, ó, comendo os comentários já. Explicar resumidamente aqui o que eu entendi, pelo que eu perguntei ali, né? Os Inari, primeiramente, era o deus do arroz. E essa Inari aqui era a região dos... era o patrono dos mercadores aqui, sabe? Tipo isso. E cada toriz desse foi doado por um ramo dos comerciantes, assim. Pode ver que tem muitos. Muito popular na época aqui, no Japão antigo, né? Esqueci de falar, aqui as raposas são bem famosas também nesse lugar, Tori, porque as raposas eram como as guardiãs do celeiro, cada uma delas tinha na boca uma chave que abria o celeiro de arroz, entendeu? É louco o negócio aqui, é muita história. Pessoal, depois de uma hora de caminhada, conseguimos chegar na saída aqui. Olha a vista maravilhosa do templo de Kyoto. Bom, pessoal, chegamos aqui no Yodobashi. Estamos na Caprichosa. Vamos comer, os pratos são mais ou menos assim. Aqui é a vitrine, né? Tem os pratos. Tipo o cardápio já, né? Lá dentro é o cardápio, tá na minha mão, né? Vamos ver. Bom, pessoal, chegou aqui o meu. Pedi uma bola de queijo com arroz. No meio dele tem um arrozinho aqui, um molho, né? Vocês podem ver, ó. A Ana pediu um espaguete, tomate, né? Esse é um macarrão. E... vou experimentar aqui agora. Bom, vou encerrando o vídeo por aqui. Salve a todos aí, deixa o like, comenta aqui embaixo, compartilha, é nóis. Can't stop but think of